Pesado no piva, bem palhado sozinho, às vezes que nina. Logo coloco uma instrumental, fico viajando tipo que tal. Laçar o beat, quilar o reira, isso tudo me agrada e tal. Desde puto fui maluco, música é minha loucura. A pá na cabeça com beat, fazer essa cena me cuia. Presta atenção em tudo que faço, verás loucura. Nessa cena sou uma nene, por isso que eu estou com nene. Abracei o movimento tipo aquela pita que me ama. Duvidas? Pergunta o Mr. Ama. É preciso ser maluco pra poder ser artista. Essa dica é de artista, sendo realista. Nessa cena eu sou maluco. West, Badiwa. Como nene, essa cena me que nena toco e alé. É por isso sou uma nene. Como nene, essa cena me que nena toco e alé. É por isso sou uma nene. Quero ouva rua, quero ouva rua, quero ouva rua. Quero ouva rua, quero ouva rua, quero ouva rua. Essa cena é só maluco. Wala bila fico maluco, caraca ui nani. Wala bila fico maluco, caraca ui pani. Weepa, onkala nava rua, onarisa nava. Ina, onkala nane pava, onkala nava rua, onarisa nava. Apanha flow, dicção, swag, performance. É por isso sou uma nenê. Style, feeling, amor à camisola. Nessa cena sou maluco. Sou uma nenê. Essa cena me que nena toco e alé. É por isso sou uma nenê. Sou uma nenê. Essa cena me que nena toco e alé. É por isso sou uma nenê. Quero ouva rua, quero ouva rua, quero ouva rua. Essa cena é só maluco. Quero essa cena me que nena toco e alé. É por isso sou uma nenê. Como nenê. Essa cena me que nena toco e alé. É por isso sou uma nenê. Quero ouva rua, quero ouva rua, quero ouva rua. Essa cena é só maluco. Quero ouva rua, quero ouva rua, quero ouva rua. Essa cena é só maluco. Senhoras e senhores, cordiais saudações, sejam bem-vindos a mais uma edição do programa Você é o Ministro da Cultura, que é transmitido aqui no seu canal de primeira, onde entramos com a música Maluco, do artista rapper moçambicano, residente na província de Nampula, que recentemente lançou essa música ao lado do astro da música, aquele que é considerado king da música nortenha, chama-se, sem sombras de dúvida, o Mr. Ama, o jovem que começou lá nos meados de 2000 a 2005, até então, que por sinal, no dia 31 de agosto, celebrou mais um ano de carreira, nesse caso, 20 anos de carreira, desde a sua existência. Então, foram 20 anos de carreira do Mr. Ama, assim como do Yasley. Eu conversei antes daquele show com o Mr. Ama. Ele falou das dificuldades que teve ao passar do tempo, mas que foram essas dificuldades que foram também criando oportunidades na vida do artista. E no dia 31, celebrou mais um ano de carreira. Então, quero parabenizar primeiro ao meu grande amigo Mr. Ama. Eu não pude estar lá por razões não... da vontade, né? Da nossa vontade, mas porque... acho que era para não estarmos lá.
Então, porque estava tudo organizado, estava tudo fechado, mas na última hora não conseguimos, eu e a minha equipe não conseguimos fazer parte da equipe de produção do Mr. Ama. Por isso, de forma assim encarecida, estou aqui a pedir desculpas em nome da geração 21, assim como em nome da equipe toda. Estamos aqui porque estamos a falar isso do Mr. Ama, porque estamos aqui com um jovem que cantou música com o Mr. Ama, que em algum momento ele já passou aqui, já mostrou a sua admiração pelo Mr. Ama, a grandeza do Mr. Ama, é essa grandeza que o levou a fazer música juntos. Então, West Hilla, seja bem-vindo ao nosso programa. Cumprimento aos nossos fãs e fiéis telespectadores. Diga-nos como é que foi o seu final de semana. Como é que foi a capreira? Aqui o vosso boy West Hilla, é Ivatiwa, sabe como é que é. O meu final de semana foi nice. E continua sendo nice. Sobre o que o Damaica acabou de falar, constitui mesmo uma verdade, porque antes, a priori, eu cantava com esta grande, que é mesmo grande figura da nossa região. Eu passei por cá e, como de sempre, nós temos que reconhecer aqueles que foram os pioneiros numa determinada coisa, numa determinada causa, posso dizer. Exato. Quando tu consegues fazer uma coisa, sabendo que usaste um meio, tens que usar o mesmo meio para também expressar o seu agradecimento, expressar os seus sentimentos em contorno daquilo que foi seu pedido, em conforme tu pediste logo a priori. Estou aqui para dizer muito obrigado ao Dermax de Meca, porque eu usei esta via para poder chegar ao grande e ao grandioso, o nosso King, que exato, até então eu considero como tal. Exato. Apesar que essa cena ser uma coisa que até então constitui um problema na nossa região. Mas eu não sei. Mas cada um está livre. Exato. A ver, né? Cada um está livre em expressar aquilo que é seu sentimento. Existem muitos Kings, mas esse ninguém aqui, falei dele e agora continuo a falar dele. Esse ninguém continua a ser o King da música Macua, porque eu, desde a infância, escutei músicas dele. Epa, de alguma forma posso dizer que ele me incentivou, apesar que eu não faço o mesmo gênero que ele faz. Exato. Há muitas pessoas que sabem. Eu faço rap e ele está mais para inclinado para o outro lado, que é afro, e que às vezes junta ali com o tradicional, mas eu estou nem aí. O pioneiro sempre continua sendo o pioneiro. Então, vou já dizer que não vai retirar para ser o Mr. Ama, é o rei e continua sendo o rei. Não é só ele, existem outros vários que aqui posso mencionar. Exato. Estou a falar da Dama Inza. Ok. Estou a falar de... Onde é que está Tony Fernando aqui? Não, Tony Fernando nesta edição não fez parte. Na próxima edição, porque a nossa ideia é atualizar o banner. Na verdade, isso é banner. Tony Fernando. Porque aqueles artistas que não estão a fazer nada nesse banner. Certo. Tony Fernando. Professor Lai. São os próximos artistas que vão mostrar aqui. A Dama Isa está aqui. A Dama Isa está ali. Tony Fernando não está, infelizmente. Professor Lai não está. Infelizmente, está aqui o LCN, também considero um dos pioneiros, já que estamos a falar da música Macua. Exato. Está aqui o Xarifo. Está aqui vários outros artistas que não posso aqui mencionar, mas que fazem parte... Que fazem parte da música... E que em algum momento incentivaram direita ou indiretamente. Ok. Vamos lá falar já em torno dessa participação. Música Maluco, como é que surgiu a ideia? Quem tirou a ideia? Foi o West Hilla ou foi o Mr. Ama? E como é que foi esse desafio levar a um Mr. Ama que não entende nada, na verdade, de rap, porque ele pode ser até astro da música, mas eu nunca lhe vi navegar no estilo
é rap. Diferente. Então, um estilo diferente das músicas dele. E isso, é, muitas das vezes, é o que o torna irreverente. Como é que... Irreverente. Yeah. Diria isso. É o que o torna irreverente. Então, yeah, é, essa irreverência do Mr. Ama, como é que foi possível quebrar? Na verdade, esta música foi mais uma prova. Ok. Yeah, foi mais uma prova. Preciso que... Yeah, vou mesmo olhar para a câmera, se possível, até posso, exato, tirar os óculos para melhor me entender. Esta música foi mais uma prova, porque eu, como fazedor da música, principalmente de fazedor de música rap, eu coloquei ele nesta situação porque a música que acabamos de tocar nem é rap, okay, é reggae. Ok, mas quer dizer, numa fusão. Yeah, uma fusão entre o Mr. Ama e o cantor. Nós tivemos que pararmos nesta ponte para podermos ver onde é que cada um conseguia navegar, tá vendo, né? Exato. Até onde conseguia navegar. Yeah, então eu trouxe ele até essa margem. E eu tive que mesmo nadar, exato, até essa margem para nós tirarmos este resultado que acabamos de comprovar há pouco tempo. Exato. Yeah. Foi uma fusão, yeah, que culminou num resultado muito positivo, que é esse que acabamos de confirmar. Yeah. Dizer que foi muito bom, afinal de contas, eu considero como se fosse um sonho realizado. Ok. Da mesma forma que eu direi que também será um sonho realizado se eu conseguir cantar com uma das pessoas que está aqui, mas eu não vou mencionar. Qual? John Pires? Não vou mencionar. Ok. Yeah, que daqui a pouco eu vou lançar uma música. Com ele? Yeah. Ok. Então... Já tudo, tá tudo fechado ou não só... está fechado, mas okay, eu creio nos meus instintos. Ok. Yeah. Tá rara coisa, né? Eu não vou mencionar ninguém. Pode ver aqui, malta, uns... Não vou mencionar. Ok. Mas há pouco tempo vai sair uma música com uma das pessoas que nós estamos aqui a ver. Ok. É, e que, por sinal, também constitui um sonho para mim. Ok. É, em que eu, primeiramente, como artista, entrei em contato com ele. Como eu já entrei em contato com outros artistas que acabaram... Epa! Direto ou indiretamente rejeitando, exato, o meu pedido, okay, mas eu sou artista, novo talento, exato, e que eu não posso zangar. Porque... Não, mas é preciso entender isso, mesmo eu nessa idade, nessa fase, né? Yeah. Com 5 anos de carreira, né? Andado nesse caso. Maninho. Só digo aqui de uma semana, não terei como filho no teu programa. Então, é preciso nós isso entendermos, é normal. Você não pode levar do coração ou do lado pessoal, tipo... Flano de X negou fazer parte ou participação comigo. É normal, cada um tem suas motivações. Yeah, certamente. A minha participação nesta música, como estava, começou daqui. E foi daí que eu corri atrás dele até concretizarmos. Exato. E eu já liguei várias vezes para certos artistas e simplesmente... Eles demonstraram indisponibilidade, exato, porque tiveram agendas lotadas e eu não posso julgar isso. Porque sou artista. É novo talento. Yeah, novo talento. Um dia espero chegar no patamar que eles chegaram e eu estar indisponível. Mas que tal, como é que encaras esse tipo de rejeição quando ligas, por exemplo, a um artista, o artista está indisponível, o artista... Há momentos que até simula ter uma agenda super lotada. Aqui, poucos artistas têm. Fora do Tony Fernando, que tem agendas lotadas. Mista, yeah, Ama, quem é? Professor Lai, na atualidade, da Maíja. Mas mesmo assim, esses são artistas que dão participações. Yeah. Agora, esses outros artistas que andam com uma agenda super lotada. Quem são esses artistas? Yeah. Existem artistas que andam com uma agenda super lotada, que esta agenda podemos considerar como se fosse uma agenda fantasma. Ok. Yeah. Quer dizer, eles inventam uma agenda só para não fazerem participação. São, yeah, para nunca, yeah, andarem com o artista. Sabem que para West Hill não é nada. Tá vendo, né? Não é nada em termos da música.
não posso fazer uma participação com ele, porque constitui uma coisa que eu, epa, eu consigo não ver. Ganhar nada em termos de visibilidade, visibilidade, a música, eu é que serei, eu é que servirei de boosting para ele. Exato. Yeah, então por este intermédio eu não poderei fazer música com ele. Yeah, enfim, e existem aqueles que não negam de uma forma direta, tá vendo? Exato. Negam de uma forma indireta. Por quê? Eu conheço artistas que são capazes de fazer videoclipe com concertos videomecas de renome. Ok. Tá vendo, né? Mas você fala com um artista, te coloca em situações em que ele mesmo como artista sabe que esse, como novo talento, não tem condições de filmar com esse artista. De filmar com esse vídeo mesmo. Por exemplo, estão a propor um BM que vai cobrar 15 paus. Yeah. Mas você não tem esse 15 paus. Você não tem aquele valor que ele está dizendo. Mas eu, como artista, venho com o meu videomaker, da minha qualidade. Segundo as suas condições. Segundo as minhas condições. Que o vídeo pode ser podre, como não, mas são minhas condições. É até ali onde eu vou. Okay. Mas o artista simplesmente diz não. Agora, com esse liga aqui, foi diferente. Como estava nesse caso? Já, foi diferente. Ok. Eu levei um videomaker, novo talento. Eu, a maneira assim mesmo, já, da sua do bairro. Exato. Novo talento. Eu, novo talento. Vídeo Meca, novo talento. Eu cheguei até a ele, mas eu disse para ele, com A mais Z: mano, a minha situação é esta. Eu sou novo talento. Não tenho fama. Você não vai ganhar nada. Nada nesta música. Já. Ele ainda sempre... é que saio a te explorar. Já, eu é que saio a te explorar. Mas ele disse: não, eu vou aceitar o seu pedido. Porque eu estou nessa cena por amor. Exato. Yeah. Se fores a ver, eu tenho feito muitas participações ultimamente. Aquelas participações são participações que eu faço por amor. Se dependesse dinheiro, eu não faria aquelas participações. Então, eu encarei aquela oportunidade. Se calhar essa é uma das características que o torna mais... vulgar. Que carrega esse tipo por de... Por isso que ele é king. Porque ser king não é só hoje, você dormiu, amanhã acordou, sou king. Não. O que você fez? Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo. Temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Isa, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Sim. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui. Na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online. Eu estava há pouco tempo num programa, num podcast, em que um dos internautas disse que eu não tenho testículos no lugar. A dizer para o S lá nesse caso. Não, por tenho quê? Não tenho testículos no lugar porque eu não aceitei confrontar-me com o Red King. Confrontar como assim? Red King é King do Exato. Norte. Okay. E ele auto-intitula-se como King. Exato. Não que eu não esteja a reconhecer, mas o internauta colocou-me contra ele.
foi o internauta que colocou-me contra não é, o Aristide. Não é o Estila aqui. Não sou eu que eu disse que não reconheço. Mas eu, a minha resposta foi clara. Que entre eu e ele, ele continua a ser King. Por quê? Eu só tenho dois vídeos. Ali já tem mais que 6, 7 músicas. Ardy King um tem mais de 2, 3, 4, 5 vídeos. E já lançou um álbum. Já lançou um álbum. Eu só lancei uma EP. E o número de músicas daquela EP é um número diferente do Ardy King. Então, existem componentes. Então, reconheces, na sua opinião, Ardy King é o rei da Zona Norte... No que tange ou no que concerne ao hip-hop? Yeah, depende das circunstâncias. Porque ele disse que não é rei da Zona Norte no sentido geral, mas ele é rei de uma área. Tá bom. Então, eu posso reconhecer como rei. Por um simples facto, não é fácil um rapper descarregar-se. Mas eu não estou a me descarregar, okay. Simplesmente estou a reconhecer. Ok. Yeah, podemos falar de Rei Bravo, que é uma pessoa muito, muito dedicada no que faz. Exato. Que eu não posso desmerecer o seu mérito. Ok. Ele faz muito pela cultura nortenha. Ok. Não posso... A Bucle é da Zona, no, é da zona Centro. Yeah, não posso aqui mencionar. Mas o Rei Bravo, como é da Zona Norte, não posso... Desmerecer. Okay. Não posso desmerecer o MC Xamboco, que é de Cabo Delgado. Exato. Que, por sinal, eu conheço. Não posso desconhecer a The Black Water Gang, que é TB Double G. Ah, TB Double G, conheço. São putos muito maus. Yeah, são maus. São de pé embaixo, né? São de pé embaixo, são de Cabo Delgado. Por isso mesmo que eu mencionei o nome de Cabo Delgado. Exato. Porque eles estão lá dentro. Há pouco tempo fizeram uma música intitulada Marrunce, ao lado de Gerson Mariano. Exato, exato. Yeah. Eu não desconheço essas figuras. Eu aprecio toda a música moçambicana. Ok. E quando se fala da Zona Norte, eu sei a quem mencionar em tudo que for possível. Ok. Mas, naquilo que diz respeito ao Ardy King, é simples coisa. Música não é só áudio, música não é só imagem, música tem componentes. Nos Estados Unidos, houve um ano em que o Lil Wayne era o melhor rapper do mundo. Okay. Aquilo não foi por acaso. Houve uma Olimpíada, okay. Houve uma houve um confronto, okay. Tá entendendo? Cara a cara, em que dois MCs enfrentaram-se, em que as pessoas achavam que eles fossem melhores. Exato. E entre os melhores, saiu o melhor. Tá entendendo? Yeah, é por aí. Então, nós, aqui em Moçambique, eu acho que estamos a falhar. Ok. Eu não estou a falar isso por acaso. Estou a falar isso porque eu sou apreciador da cultura. Exato. Eu escuto tudo que for música, mano. Independentemente da zona que está a surgir essa música. Por que eu estou a falar isto? Vamos para Niassa, vamos viajar para Niassa. Tem lá Rei Bravo, que faz hip-hop de uma forma perfeita. Eu admiro Maningo Nega, ele está a dar seu contributo. Existe King Sweet, lá, em Niassa. Exato. Um jovem também mau, aquele que desconhecido, música, mano. Que fez música com o Messias Maricó. Até ele teve que forçar o sucesso. Eu te amo. Você escutar música de King Sweet, você vai viajar. Se é ele mesmo, o próprio dono, te ligar para viajar. Porque tudo isso você encontrou na música dele. É isso que um artista deve fazer. Existe lá Mos de la Fuente. Exatamente. Eu já escutei música de Mos de la Fuente ao lado da Márcia Rocha. Muitas das músicas. Existem muitas outras várias músicas de Mos de la Fuente. Que eu curto, sentado na minha casa, eu digo, isso é música. Vamos viajar para Cabo Delgado. Existe Mendes. Isso é Mendes. É um niga. É um niga que canta e encanta.
mas okay. É de Cabo Delgado. Existe Tip Double G, é um grupo de rapper composto por duas pessoas. Não sei qual é o nome deles, mas é um grupo que vem fazendo é arte. É mesmo esse grupo, é esse Double G. Existe Banawassi, que nem precisa falar muito aqui de Banawassi, porque mas até só fugir de um fio de pensamento. Não quero fugir. Relaxa lá. Você concorda ou não que o Ari The King é o rei? Tá certo. Eu concordo. Yeah, sem fugir, concordo. Da mesma forma que eu vou dizer que existe o Mendes, existe o Banawassi, existe o tipo Double G. Yeah, eu concordo. Pelos simples factos. Eu tenho dois vídeos. Exato. No YouTube. Que estão a girar. Mas a Red King tem mais de dois. Então, por que que eu não posso aceitar? Não faz sentido. Ok. Porque o que que as pessoas vão me colocar depois disso tudo? Quantos vídeos tu tens feitos? No final de tudo, só tenho dois. A Red tem 5, 6, 7, 8. Automaticamente já perdi. E ele está a somar número. Yeah. Quantas músicas áudio tenho disponíveis? Não vamos falar de músicas indisponíveis, porque se falarmos de vídeos, aliás, de músicas indisponíveis, eu até posso ganhar. Exato. Mas eu não tenho muitas músicas disponíveis comparativamente ao Ari. Exato. Por que que eu vou querer me comparar? Então, nós estamos a brincar. Estamos a se comparar com quem deveríamos aprender. Então, estamos a dizer que, ao invés das pessoas começarem a se odearem, a criarem inimizade, deveriam mais aproximar aos outros para tirarem algum proveito, pedirem algumas dicas. Foi o que eu fiz. Okay. Tenho vídeos que eu saio a pedir este senhor aqui. O Mr. Ama, nesse caso. Eu não me faço. Eu sou rapper, mesmo no dia que entramos no estúdio, este senhor rendeu comigo, com aquilo que foi minha vontade, minha capacidade. Ele rendeu. Até ele disse que tu tens talento. Pois é, entender? Exato. Mas eu comecei a cantar em 2017. Mas este senhor aqui começou em 2002. Há muito tempo! Não há como se compararmos. Então, às vezes até que eu costumo assim de cortar, falta de respeito que muitos artistas, nós artistas, cometemos diante das pessoas que realmente começaram há muito tempo. É preciso que a gente respeite o processo, que a nossa vez chegará. Mais velho é mais velho. Tu podes ter aqui 1 milhão de meticais, mais velho ter só 2 meticais. Mas tu precisas respeitar o mais velho. E nunca vais resolver seus problemas sem que esse mais velho que não tem nenhum dinheiro chegue. O mais velho é mais velho. Começar a nascer, ninguém pede. É uma coisa que acontece de uma forma natural. Mais velho é mais velho. Nós não podemos desmerecer. Okay. Todo aquele que começou antes de você, esse é o mais velho. Ok. É preciso prestar a respectiva vênia. Exato. A produção está a dar o sinal do tempo. Parece que estamos sem time mesmo. O tempo já está esgotado. Eu queria conversar mais com o West Hiller, né? Tens mais alguns minutos, como a produção deu ali mais uns 5 minutos no máximo. Só para venderes o seu peixe, dizeres o que eu não perguntei, se calhar tens algumas coisas por acrescentar. Este é o momento. Eu posso até não vender o meu peixe. Exato. Somente reconhecer os mais velhos. Ok. Estou a falar de Torna e Fernando. São os pioneiros. Nico T, Damaíja, Professor Lai. Eu, principalmente, quando essas pessoas lhes faltam com respeito, eu sinto muito. Porque eu sinto que eu vou ser mais velho. E existirão putos que podem... Que também te vão faltar respeito. Vão te chamar de mais velho aguardo, né? Nesse time. Eu posso não. É que nem agora que eu. Já estou me a faltar com respeito. Maninde. Demas, não dá a tratar nada. Yeah. Mas tu fizeste muito pela cultura. Mano, isso aqui era mata. Quando eu cheguei aqui não se tratava nada. Mas hoje, passei, não sou nada. Passei aqui em 2011, quando estudava no Maré. Exato. Em 2011 era mata isso. Até lá na Uniluri. Mas agora, quando encontro uma coisa aqui, eu digo graças a Deus. Só que eu nunca passou aqui nesse tempo. Não vai entender. Não vai entender. Então, os mais velhos
temos que considerar Xarifu Vitor, Ali Faki, Namakoto, foram os pioneiros. Em nenhum momento, LCN, esse nigga, não é um gajo que pode vir aparecer aqui hoje e dizer que não, LCN não fez nada. Enquanto, mano, nós já escutávamos música deles, enquanto éramos putos. Exato. Enquanto nem sabíamos, nem sonhávamos que um dia poderíamos cantar. Então não é para nós faltarmos com respeito. Não é para nós faltarmos com respeito. Beijos e abraços a quem vão. É, beijos e abraços sempre vai para meu produtor de princípio, que desde o primeiro dia que eu cheguei no estúdio nunca me largou. E por sinal é que fez com que eu tivesse essa participação com o Mistama. E ele lutou tanto para que essa participação fosse perfeita. Porque ele foi com interagir com o produtor que fez essa música. Exato. Que é o Angel Record. E por sinal é o Witness. Então, meus abraços mesmo vai para o Niga. Beijos vai para a minha mãe, que é para dele. Quem produziu a música? É o Mike Eras ou é o Angel Record? O produtor oficial foi Mike Eras. Ok. Produtor executivo okay. foi Witness. Ok. Já percebi. É da Angel Record. Nice. Videomaker foi de Flores Dino. Dino, ok. E por sinal também é da Angel Record. Nice. Contribui muito para a música. Contatos para eventos, casamentos, shows? 84-38-31-480 São contactos para shows. É tudo. Quanto esse rila, é tudo. O resto é resto. O resto é resto. Nós também queremos agradecer a você que está conectado ao nosso programa. Queremos agradecer pelo carinho da vossa audiência. Dizer que os números lá no YouTube e Facebook estão a crescer cada dia que passa. Sigam as redes sociais do Elvistar Amanze. No Facebook, no YouTube, Elvistar Amanze. TikTok, Elvistar Amanze. Delmax também, sigam as redes sociais, YouTube Delmax de Meica, Facebook Delmax de Meica, TikTok Delmax de Meica. Queremos agradecer à geração 21 pela transmissão do programa e a Agonia Limitada pelo suporte do nosso programa. Esse programa foi produzido exclusivamente pelo Elfstar Amanze e Delmax de Meica monitorou. Nós vamos com as promessas de voltar nas próximas edições. Promessa é dívida. Próxima semana, esperem no nosso programa BM, aquele jovem que fez aqueles vídeos do professor Lai, os vídeos mais populares, as músicas que bateram lá mal de 1 milhão de visualizações. Queremos saber qual é o segredo. Sabendo que aqui existem artistas, videomakers de 2005, que não estão a conseguir alcançar os números de esses maldão, 1 milhão, 2 milhões, qual é o segredo? Será que eu tomo um banho para... Aquele abraço! Angel Records. Make music. Todo homem tem uma história. E esta, é a minha, e a tua história. É o West, Batua, Witness on the beat. Eu tive baixas, muitas altas nesta vida. Sofri maningue e empurrei, acredita. Plano de Deus me transformou em West Hila. Sofri maningue e empurrei, acredita. Eu sou um vencedor, alguém que venceu dor. Eu sou um vencedor. Eu sou um vencedor, alguém que venceu dor. Eu sou um vencedor. Eu já desafiei guitarras e fui trabalhador de um bar. Já puxei saco, vendi cebola, tudo isso me abona. Desde puto até agora, nunca fui fraco na escola. Pergunta graça minha dona, já que new como nona. Já caí, levantei, continuei. Hoje estou de pé, tenho fé, sei que tu vês. Minha vida foi luta, meu bro. Não fala de luta comigo, meu bro. Tanta coisa que o nigga quebrou. Não fica busy com essa glória. Eu tive baixas, muitas altas nesta vida. Sofri maningue e empurrei, acredita. Plano de Deus me transformou em West Hila. Sofri maningue e empurrei, acredita. Kirere wona itu, etunia kirero pake itu. Etunia kibimole lani kirespetara numa kona wota. Mako hapatanaka, mata kota yangi wala. Witness yala netanaka. Eu tive altas, eu tive baixas, mas nada disso que me rebaixa. Já caí, levantei, continuei.
hoje estou de pé. Tenho fé, sei que tu vês. Desde puto que eu andei a escrever, minha vontade era só de vencer. Tudo que agora tu consegues ver, não fica vivo com essa glória. Eu tive baixas, muitas altas nesta vida. Sofri maningue e porrei, acredita. Plano de Deus me transformou em West Healer. Sofri maningue e porrei, acredita. Eu sou um vencedor, alguém que venceu dor. Eu sou um vencedor, ai. Eu sou um vencedor, alguém que venceu dor. Eu sou um vencedor, ai. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? E isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Isa, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.